sentindo o que você quer impressionar nesse Natal. Então você está no canal certo. E se você chegou agora, não se inscreveu ainda, já aproveita, pessoal, já se inscreve, porque tem cada receita boa. Não é só no Natal não, tem coisa boa pro ano novo também. Hoje eu vou fazer o tradicional manjar de coco, claro, com o meu toque, muito gostoso, e você vai adorar. Para ceia de Natal vai ficar uma delícia, sem dizer que é super leve e gostoso. Bom, pessoal, só tenho uma coisinha para falar, mas é bem rapidinho. Promoção de Natal lá na escola, na minha escola online, tá tudo com promoção online, tudo, olha, tem mais de 30% de desconto para você. Então corre lá, aproveita o Natal, aproveita o 13º agora e dá um presente para você mesmo, ou então para alguém que você ama muito. Porque, gente, dar um presente como esse, um curso maravilhoso com tantas coisas gostosas, ou uma apostila com tantas receitas de recheios, você tem que dar para quem você ama, não é? Então aproveita, corre lá, que é um presentão de Natal para você. Bom, vamos lá para a nossa receita? Passo a passo, vem comigo. Vamos para a nossa receita. Eu tenho aqui 100 gramas de leite em pó, 200 ml de leite de coco, uma caixinha de leite condensado, 300 ml de leite, 100 gramas de coco ralado, uma caixinha de creme de leite, 80 ml de água e 24 gramas de gelatina em pó sem sabor. Vou iniciar hidratando a minha gelatina na água. Aí vamos deixar ela aqui uns 5 minutinhos e depois levar ao micro-ondas por 20 segundos. Se ela não derreteu por esse tempo, se ela não, né, não dissolveu, mais 10 segundinhos. Então aqui é só mexer. Receita fácil, hein? Não tem como falar que isso aqui é difícil. É só colocar tudo no liquidificador e começar a bater. Então vamos lá. Segundos a gelatina no micro e já vou colocar e continuar batendo mais um minutinho. Eu tenho uma forma aqui de silicone, mas pode ser até forma para pudim, não tem importância. O importante é que você unte ela, pode ser com óleo mesmo, tá? Que eu coloquei desmoldante. Pois jogue uma água, faça assim, tira todo o excesso e tá prontinho. Então vamos lá. Agora eu vou levar a geladeira mais ou menos aí de 3 a 4 horas e vamos, enquanto isso, fazer a calda. Para a calda eu tenho 200 gramas de ameixa preta, um pau de canela, uma xícara de água ou 240 ml, uma xícara de açúcar ou 180 gramas e aqui eu tenho 3 ameixa bem picadinha, bem assim, bem pequenininho, tá bom? Numa panelinha, nós vamos colocar todos os ingredientes, levar ao fogo e, quando começar a ferver, fogo baixinho, conta 10 minutinhos até virar uma calda super linda que eu vou mostrar para vocês aqui. Então, vamos lá! Agora é só deixar essa calda linda resfriando para poder utilizar. Olha como fica linda quando coloca alguns pedacinhos ou algumas ameixas já picadinha.
Gente, essa sobremesa, o rendimento dela é para duas pessoas. Você começa a comer e você come, come, come. E é uma sensação deliciosa, muito gostoso, olha, nada enjoativo. Sabe aquele pavê que a sua tia ou não sei quem trouxe, assim, aquela coisa doce que você vai comer, você consegue comer só um pouquinho? Esse daqui vai fazer um sucesso, porque todo mundo vai querer comer da sua sobremesa, porque tá maravilhoso. Bom, todas as receitas que eu trago para vocês aqui é super especial, hein? Tudo com gostinho de quero mais. Então, até a próxima receita. Tchau, tchau.